Oi, gente, estamos de volta. Eu sou o Wilson Carlos, 140 quilos de simpatia. 140 quilos de simpatia é... Olha, falando aqui sobre a engenharia, né, meu querido? Olha, meu querido The Bridge, queria dizer que você, menina feinha, que não consegue sair com nenhum menino, dá beijinho, faz engenharia. Que só tem homem, né? Vai ter uns 39 homens na sala, mas você e duas meninas. Né? É verdade, um abraço também lá pra galera lá da Efeia, lá que pega todas as meninas lá de Itajubá, lá, da cidade ali perto de Delfim Moreira. Oh, yes, man. Sabe outra coisa na engenharia que eu não entendo? Tem aqueles números tipo pi, pi. Sabe o que é o pi? Não sei o que é o pi. É um grande mártir da matemática, é aquele símbolozinho de duas pernas, um negócio. É o pi, quer dizer, 3,14, blá, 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 não sei o que, papapá. Eu nunca vi uma promoção numa loja, vem aí, pague apenas pi. Nunca fiz isso. A lógica é tudo 3 e 14. Lojas Pi, tudo a 3 e 14. Pi! Nunca vi essa lógica. É, poderia existir. E a homenagem final seria, claro, para os engenheiros do Havaí. Por que não engenheiros do Havaí? Grande Humberto Gessinger, grande mártir do rock and roll, né? Grande mártir da engenharia. Olha, aqui tem umas músicas interessantes que a gente pode fazer aqui, ó, também, né, meu querido? Tipo... Vai lá, solta aí, então. Queria fazer engenharia, mas meu pai não deixou. Eu torço para o Grêmio, o Inter é legal, ele é bem show. Agora, a música do engenheiro é essa? É, parece música de mineiro? Sabe música de mineiro? Que tem um vocalista com a voz fina, tipo o Rubi da Esquina. Um dia chamava ouro, um dia chamava estrada. Armas, criou a paixão depois e toda a maquinaria. Criou moinhos de sol que ventavam brando nas manhãs tão brandas, nas manhãs tão brandas, nas brumas tão grandes das Minas Gerais. Também se chamava controle, talvez se chamava remoto. Mudar o canal de longe. Café bem quentinho na manhã, lá nas Minas, minha casa, meu jardim, que minha casa. Lumiar, vem cantar, lumiar. Engenheiro tinha régua grande. 30, que coisa linda, era grande a centimetria. Ah,